Só acabei de chegar dali, fui comprar mais um saco de cimento. Eu tinha três sacos de cimento. Comprei dois, tinha um, eu comprei dois. Aí acabou, eu fui ali comprar mais um saco. Aí estamos usando aqui o material. Aqui era 500 tijolos que tinha aqui. Já foi uma parte embora. E 1 metro de areia também. Já foi aqui uma parte embora. Vamos ver aqui o que é que os meninos estão fazendo. Que é a massa do servente. Tu não quer aparecer no vídeo, não? Aí, pessoal, aquela ali também tem um canal no YouTube, viu? Ó, diz aí pro pessoal, Fran Pinheiro. Segue lá, ela tá com vergonha aí porque ela tá desarrumada. Vamos filmar aqui o que o servente tá fazendo. Ah, esse servente aqui tá trabalhando de graça. E esse pedreiro aqui é cara, a diária dele. Ali é fiscal. É. Filmar aqui bem pertinho pra vocês verem aqui. Aí galera, o tanto que já foi feito aqui, ó. É 5x5. Ó. A queda d'água vai ficar pra lá. E lá no fundo vai ser as repartições. Vou mostrar aqui pra vocês. Essa parte aqui. Bem aqui, ó, é a parte do decantador. Vocês for fazer na casa de vocês. Não esqueça disso aqui, ó. Na saída da água do decantador. E nessa parte aqui vai ser do filtro. E aqui da bomba. Agora chegou um gerente ali. Gerente, ó. Ei, o que é que tu tá achando? O que é que tá achando da obra? De nada, não sou. Mano. Encheu o tanque com a água da chuva, ó. Vocês estão vendo aí, ó. Eu quero encher o tanque com a água da chuva. Vou aproveitar de duas casas, daqui da minha e daquela telhado lá que vocês estão vendo lá, ó. Vou trazer aquela água pra cá, pra dentro, pra ficar ali no tanque, ó. Aí eu quero encher o tanque só com a água da chuva. Aproveitar, olha, tá chovendo aqui, ó. Beleza aí, ó. Ali tem uns anel também que eu quero limpar ele e encher de água. Vai aproveitar, né? Inverno.